fora! Vá fora! Acho que mais que bem, tá bom.
Toque sem parada, domina, centraliza, preenche. Vamos, filho, é pela cabeça, domina, tranquiliza, amacia, para as carinhas. Vamos, filho, vamos, espalha para o lado, espalha, filho, centraliza e manda a bola para fora. Manda, vem pedindo o menino da Gadé, vem pedindo o menino da Gadé. Então pega a bola, menino, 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 tirou, parou, não, vai, vai, é pelas cabeças, filho, vamos trabalhar. É um jogo que não é para cardíacos. A bola está com a equipa do Malanjo. Domina essa bola. Agora! Agora! Da tarde. Para ser mexido, vai, vai, volta aqui, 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 eu te juro, essa dor só Deus está vendo. Unidos estamos, irmão, é por você. O futuro está contigo e será para sempre.